mundo aqui. Obrigado pelo convite para falar, participar aqui. É sempre bom ter essa troca de contato, né? Então, eu vou falar um pouco sobre os aspectos clínicos da febre amarela. Bom, então, aqui eu acho que já falaram para o Dr. Ricardo, Dr. Márcia, sobre o vírus, né? Então, o vírus da febre amarela, vamos falar de vírus, né? Arbovírus, que são vírus transmitidos por artrópodes, no caso dos mosquitos. E uma coisa, acho que é interessante utilizar, só disse que ele é um vírus de RNA. Então, a gente tem vírus de DNA e RNA. A diferença do ser que o vírus, o DNA, são duas fitas, né? Então, duas fitas, a gente fala dos oligonucleotídeos, enquanto o RNA é uma fita única, né? Então, a diferença disso na prática, o que acontece é que, em termos do diagnóstico, da estabilidade da amostra que é coletada, o vírus de RNA é bem mais lábio, né? Então, o RNA se degrada porque ele, essa fita única é dessa forma. Isso tem uma implicação na questão de como as amostras são coletadas, armazenadas, transportadas e se a gente consegue ter um resultado confiável ou não. Nenhuma das coisas... Eu vou explicar daqui a pouquinho, então, mais com gráfico, que eu acho que dá para entender um pouco melhor. Sobre o espectro clínico da febre amarela, a gente está preocupado com a doença grave, né? Que é uma doença icterohemorrágica. Ictero é que amarelado, né? Aquela icterícia, uma pessoa icterica que está amarelada, né? Hemorrágica porque tem os fenômenos hemorrágicos. Mas a gente vai ter, desde as pessoas que são infectadas e têm um quadro bem leve, né, ou mesmo assintomáticos, ou um quadro febril indiferenciado, que é semelhante a várias outras causas, a síndrome ictérica, então a pessoa fica amarelada, mas sem as manifestações hemorrágicas, e os quadros graves, que são os que preocupam, que podem evoluir, ter uma evolução fatal. Se a gente for pegar aquela questão do livro, né, aquela figura do livro, aquele quadro clássico, e o quadro clássico geralmente não é o que a gente vê na prática, né, mas é o que a gente seguia, o que a gente aprende, ensina desde na escola. Então, a gente tem, a partir da infecção pelo mosquito infectado, a gente tem um período de incubação, que vai dar 3 e 6 dias, período em que o vírus está já no organismo, mas ainda não está se manifestando, né? E a partir depois desse período de incubação, a gente tem um período que a gente chama de infecção, que ele vai durar de 3 a 6 dias, que é quando o vírus está se replicando dentro do organismo em quantidades grandes, né? Que aí a gente vê o quadro de febre alta, 40 graus ou acima, associada a cefaleia, dor de cabeça, dor no corpo, dor nas costas, prostração, tontura. Uma das coisas que a gente descreve também classicamente, mas nem sempre vê, que é a pessoa tem uma febre alta, mas a frequência cardíaca não está alta, né? Que é geralmente, quando a gente tem febre, o nosso coração também está disparado com os batimentos. Mas, às vezes, na febre amarela, a gente não vê isso, que pode dar um pouco de guia para a gente. E aí a gente vai ver, em alguma parte desse paciente, uma melhora clínica que vai durar entre 2 a 24 horas, né? Só tem uma certa melhora, e aí vem um período de intoxicação de 3 a 8 dias, que é geralmente quando a gente vê as complicações, né? Que é o fígado é afetado de uma forma mais grave, vem a icterícia, né? Que é a coloração amarelada, a dor epigástrica, né? A dor no estômago, e aí acontecem as hemorragias com convulsões, né, alterações neurológicas também e eventualmente o óbito, né, ou a recuperação, que é esse período de convalescência que vai durar entre 2 a 4 semanas ou mais, dependendo da pessoa. Então, esse é mais ou menos um quadro clássico que a gente espera descrever de um paciente de febre amarela, mas nem sempre é assim. Então, aqui é um olho, muitas vezes o que fica mais claro para a gente observar essa icterícia, né, pelos olhos, né, porque a esclera ela é branca, quando ela fica amarelada é mais notável. Principalmente se a pessoa tem uma pele de coloração mais escura, pode ser mais difícil identificar a icterícia na pele. Mas a pele, todas as superfícies, na verdade, epiteliais, elas ficam amareladas, inclusive as mucosas,
né? Mas isso tudo vai depender da coloração de base. Uma pessoa que é branca é mais fácil da gente observar essa alteração. Porque às vezes confunde, muitas vezes vai confundir com a palidez, mas na verdade, quando a gente vê o amarelado mesmo, é bem mais característico, né? Bem amarelo. Então, tem um outro paciente também, né? Que a gente vê pela pele, às vezes a gente não está ali mais o olho bem amarelado, que é o que chama a atenção aqui dessa forma. E aqui é o hematoma, né? A gente tem umas imagens mais fortes, como se preferir não mostrar, das hemorragias, né? Mas hemorragias. Então, hemorragias muitas vezes que a gente vê no paciente com febre amarela são hemorragias do trato digestivo. Então, é o vômito escurecido, né, enegrecido, ou com sangue vivo, né, ou as evacuações também com sangue vivo. Tá? Então, uma das coisas que a gente vê, o paciente às vezes fala, ou os familiares descrevem, que o paciente tá vomitando o fígado. Porque eles falam isso, é o sangue já coagulado por um tempo no estômago, quando sai, ele sai já semi-digerido, sai escurecido, parecido com a cor do fígado que a gente vê no açougue mesmo. Mas não é o fígado, é o sangue, sangramento gastrointestinal. Certo? Do ponto de vista do profissional de saúde, que está atendendo um paciente com febre, um paciente suspeito de febre amarela, o que a gente considera um paciente suspeito de febre amarela? Alguém com febre entre 7 e 10 dias de febre, proveniente de uma área onde ocorra a transmissão de febre amarela e que não tenha sido vacinado, não. Então a gente vai ter várias gradações como a gente vai classificar a suspeição. Isso vai depender. Se a gente não está numa época de epidemia, a gente investiga um pouco mais a questão da história epidemiológica, mas durante a epidemia esse grau de suspeição acaba aumentando. Só que, como a gente viu naquela pirâmide, a gente pode ter desde uma infecção assintomática, uma síndrome febril inespecífica, até esse quadro clássico de que teria esse sangramento. Mas quem está atendendo uma pessoa com febre, ela pode ter uma série de outras causas. A gente pode ter desde infecção bacteriana, infecção pelos arbovírus, dengue, zika, chikungunya, febre amarela, outras infecções virais, gripe, rotavírus, hepatites virais, né, infecções parasitárias, né, malária, leishmaniose visceral e até outras causas não infecciosas, né, eventualmente umas doenças tipo doenças reumatológicas, doenças neoplásicas também podem ter um quadro de febre e aparecer com uma icterícia, uma pedra na vesícula infectada. Então, é muito difícil, às vezes, a gente ter uma conduta bem estabelecida e uma investigação bem própria em cada situação. Isso vai depender bastante do contexto epidemiológico, se os casos estão aqui, o que está circulando e acontecendo naquele local e de outros sinais e sintomas que podem ajudar a discriminar melhor o que está acontecendo e o que a gente tem de recurso no local, né? Então, esses testes, o que a gente tem de ideal, né? Então, todo mundo se frustra quando vai no pronto-socorro e o médico diz que está com virose. Mas muitas vezes a gente sabe que tem vários vírus que podem causar quadros semelhantes, a gente não tem teste diagnóstico disponível para vários deles, às vezes não vai fazer sentido mesmo fazer esse teste, porque eles não vão mudar muito a nossa conduta, mas do ponto de vista individual, é interessante a gente tentar buscar esse diagnóstico, tanto para avaliar a conduta, se ela está adequada ou não. A pessoa gosta de saber o que de fato teve, né? Se ela teve zika, teve dengue, teve chikungunya, teve amarela. E tem uma importância epidemiológica também de a gente saber o que está circulando. Então, tem várias formas de fazer isso, porém, na maioria dos casos, não é possível. Por isso que, durante a epidemia, se estabelece certas abordagens que em termos de sinais e sintomas e condutas para tentar maximizar a eficiência desses procedimentos. Né? No caso, especificamente da febre amarela, todos os pacientes suspeitos têm uma amostra coletada para ser testada.
Como é que a gente pode fazer o diagnóstico da infecção, né? Das arboviroses em geral, a gente fala mais especificamente da febre amarela. Então, a gente vai ter métodos que a gente chama de diretos, que são métodos que tentam detectar o vírus nas amostras clínicas, né? Na verdade, quando fala da amostra, vai ser o sangue ou o soro, na maioria das vezes. Então, a gente tem, também a gente tenta detectar ou o vírus diretamente ou o material genético dele. Existe a sorologia, que é um método indireto, então a gente tenta detectar anticorpos contra o vírus, e existem outros métodos que são baseados na histopatologia e imunohistoquímica. Então, a sorologia, que é o que a gente usa maior, o mais comumente utilizado, é um método indireto. Então, aqui basicamente explica como é que é o da sorologia. Então, a gente vai ter uma superfície onde a gente tem um antígeno viral. O antígeno é uma proteína, geralmente da membrana do vírus ou do patógeno, que a gente coloca nessa superfície, ou fica grudada, e aí a gente empurra essa superfície com o soro do paciente. Se o soro do paciente tem anticorpos contra essa proteína do vírus, né, então, no caso, se fosse o antígeno da febre amarela e um anticorpo contra a febre amarela, ele se gruda aqui. A gente depois tem uma etapa que é uma lavagem dessa placa. Então, se o anticorpo está presente, ele fica grudado aqui contra o antígeno, também está grudado na superfície. E depois a gente vem com outro anticorpo contra o anticorpo humano, que vai se grudar ali, geralmente com alguma substância que vai fazer alguma revelação. E a gente tem alguns métodos, vários métodos diferentes de sorologia. Por exemplo, esse aqui é uma imunofluorescência, né? Então, nessa extremidade aqui é colocada uma substância fluorescente. Quando a gente coloca uma luz fluorescente, ele se acende e mostra que existem anticorpos contra a febre amarela, né, no soro daquele paciente. Ou algumas, e na ELISA, mas era outro tipo de... Então, a gente vê que quanto mais escura a cor, mais positivo, o maior o título dessa, da presença de anticorpos nessa amostra clínica. Né? Então, quando a gente fala de títulos, a gente está falando da quantidade de anticorpos, da intensidade da produção de anticorpos contra aquele patógeno, no caso aqui a febre amarela. Então, essa é a sorologia. E a gente tem a detecção direta do genoma do patógeno. Como é que isso funciona, mais ou menos? Então, aqui a gente tem o material genético do patógeno, né? Geralmente, ele vai estar em quantidades bastante pequenas naquela amostra clínica, né? No soro do paciente. Para a gente conseguir detectar, a gente precisa passar por várias etapas de amplificação. Então, ele faz uma reação de cadeia da polimerase. A polimerase é uma enzima responsável por essa amplificação. Então, a gente tem várias formas. A gente tem um aparelho que ele vai fazer esses diferentes ciclos, geralmente entre 20 a 30 ciclos, para detectar. E em cada ciclo, ele vai dobrando a quantidade de material genético. Então, como é que isso acontece? A gente coloca, na verdade, a gente tem material genético, a gente tem enzima que faz essa amplificação, e a gente vai colocar dentro daquela amostra uma substância, um elemento que a gente chama de primer, que essa é uma sequência específica contra aquele patógeno que a gente quer detectar. Então, isso é estudado, é analisado, qual é uma sequência que seja específica da febre amarela, que não confunda com dengue, que não confunda com chikungunya, que não confunda com outras. Então, a partir da seleção desse primer, né, que é essa pequena porção aqui, ela se gruda aqui nesse DNA. Então, se ela estiver presente, ele se gruda e só esse fragmento. Se tiver uma sequência correspondente àquele primer, é que vai ser amplificado. E sendo amplificado a partir de uma quantidade determinado, isso pode ser quantificado ou só detectado, se detecta que era uma amostra positiva para aquele patógeno. Né? Então, isso que a gente usa muito para a febre amarela, detecta o DNA, o RNA, no caso, do vírus presente.
Em relação a alguns dos problemas que a gente tem, em relação à sorologia, né, então a detecção dos anticorpos contra o flavivírus, né, então com o flavivírus a gente tem também o dengue, é um flavivírus, zika, é um flavivírus, a hepatite C é um flavivírus, né, uma das questões que a gente tem que está atento é a possibilidade de reação cruzada entre esses flavivírus, né, então nem sempre a detecção do anticorpo contra aquele que a gente está usando vai dar uma certeza que aquela amostra é positiva para aquele patógeno específico. Ele pode estar tendo uma reação cruzada com algum outro vírus. E no caso da febre amarela, a gente tem ainda um problema que é a vacinação. Então, o que a vacina faz? A gente vai discutir mais à frente. Mas a vacina, ela, depois de administrada, a nossa intenção é a produção de anticorpos contra a febre amarela. Então, se a gente está desconfiando que uma pessoa tem uma febre amarela aguda, adquirida, se ela já foi vacinada, ou a gente não sabe se ela foi vacinada, a gente não tem como discriminar se aquele anticorpo ele é relacionado à vacinação ou à infecção que aconteceu. E uma outra forma que a gente tem de diagnóstico é usada já nesses casos de óbitos, né, para confirmar se aquele óbito foi ou não causado por febre amarela é pela histopatologia. Né? Então, histopatologia é a análise de um fragmento das vísceras, né, geralmente na febre amarela, se usa o fígado ou o sistema nervoso central, e aí se coloca também existem algumas alterações típicas, né, que não vai penetrar em detalhe, ou a gente também pode pegar naquele mesmo fragmento, incuba com anticorpos contra o vírus da febre amarela e depois põe um marcador, que nesse caso aqui é o que a gente está observando. Essa coloração meio acastanhada é pela se chama, peroxidase, né, que demonstra que aonde está aqui acastanhado existe o vírus da febre amarela, isso é um fragmento de fígado, né, mostrando que esse é um caso que se confirma a febre amarela. Então, os métodos diagnósticos que a gente vai utilizar vai depender de cada período, do período em que o paciente se apresenta. Então, no quadro clínico, a partir da infecção, já começa a ter um aumento da viremia, né? Então aumenta a quantidade de RNA no sangue. O vírus geralmente ele vai estar detectado entre o primeiro dia de infecção, segundo dia de infecção, até o sétimo, em alguns casos mais graves, eventualmente até o décimo, né? Mas em geral a gente considera que até o sétimo dia é possível encontrar o vírus na corrente sanguínea do paciente. A partir disso, se a gente tentar fazer algum desses métodos de detecção direta, como a PCR, né, que é a detecção do genoma, a gente já não vai ter mais sucesso, então ele não é mais adequado ser coletado. E a partir mais ou menos do terceiro dia, mas mais certamente depois do sétimo dia, a gente começa a detectar os anticorpos contra o vírus da febre amarela. E a gente tem duas classes principais que a gente testa. Uma é o IgM, né, que ele se eleva mais rapidamente, ele é associado com a infecção aguda. E o IgG, que ele demora um pouco mais de tempo para se elevar, mas ele permanece por mais tempo. O IgM, a gente espera que depois dos 6 meses da infecção, ou um pouco mais, ele comece a baixar e a gente não detecte mais. O IgM mostra, geralmente, a gente associa com uma exposição que tem ocorrido há mais tempo, e o IgM é uma exposição mais recente. Mas como isso a gente usava muito quando o IgM ele ficava positivo, até no máximo 1 mês, 2 meses. Hoje em dia as técnicas melhoraram e ele fica detectado por 6 meses ou até mais. Isso leva a gente a tentar pesar quais são os métodos que a gente usa e quais são os momentos que a gente deve usar. Então a gente tem esses métodos direto, além da detecção do genoma, que é a PCR, e a detecção da proteína viral, a gente tem também o isolamento viral, que é um teste que a gente coloca o sangue do paciente
uma cultura de células, né, então uma cultura de células que sejam suscetíveis ao vírus da febre amarela e ver se o vírus cresce naquele meio de cultura. Ele é o método que é considerado mais específico, mas ele é muito trabalhoso e demorado. Então, ele vai demorar, depois do início do processamento, geralmente até 30 dias para ser positivo. Enquanto a PCR, ela pode durar. A reação vai durar 6 horas, 8 horas, ou na prática, depois de iniciado, em 24 horas a gente consegue ter o resultado. E os métodos indiretos, que são a sorologia por IgM e IgG, elas, apesar de aumentam a nossa oportunidade, ou seja, o paciente apresentou com 10, 15, 20 dias, ou se eu quero depois chegar numa população, saber se o vírus circulou para lá, eu posso fazer um inquérito na população depois de 2, 3 meses, um tempo positivo é sugestivo que foi exposto ao vírus, né, mas a especificidade dele é diminuída, né, se ele já teve dengue, se ele foi vacinado, outras causas podem levar a uma positividade da sorologia. Tá? Então, os métodos disponíveis, como é que foi colocado, acho, talvez vocês tenham acesso pelo site do Ministério da Saúde a esse algoritmo dos métodos, né? Simplificadamente, a gente tem o método PCR, isolamento viral, que são os métodos diretos, né? A imunohistoquímica também, mas para o paciente, que a gente pode avaliar. Então, a gente faz do primeiro ao sétimo dia e a sorologia a partir do sexto dia. Né? Então, isso, o momento de apresentação, quantos dias a pessoa tem sintoma, vão determinar quais são os métodos que a gente vai utilizar naquele paciente e a imunohistoquímica, geralmente até 24 horas após o óbito. Sobre o manejo, a gente não tem um tratamento específico diretamente para a febre amarela, então não tem um remédio antivírus da febre amarela. O que a gente tem como recurso são as medidas de suporte. Então, as principais complicações que a gente vê, além do sangramento, a gente vê insuficiência renal, insuficiência hepática, então, são cuidados nos pacientes graves, cuidados que necessitam de UTI, né? Então, hemodiálise, transfusão, são drogas vasoativas, né? São suporte ventilatório, então, é um ventilador, é uma situação que vai proteger o paciente. E que podem aumentar a chance dele sobreviver à febre amarela depois de um caso grave. Né? Sobre a vacina, eu não vou entrar aqui em detalhes, a gente vai ter depois uma discussão mais extensa. E era mais ou menos isso. Voltando naquela questão da amostra, né, do que a gente tem, então, como ele é um vírus de RNA, uma das questões que a gente tem é que o RNA ele se degrada muito rapidamente. Né, diferentemente do DNA. Então, se a gente colhe o nosso sangue, vamos pensar em outros patógenos, ou mesmo nem virais como malária, ou mesmo a gente quer avaliar o DNA humano, a gente pode colocar o sangue coletado numa geladeira, 4 graus por horas, e ele ainda vai estar preservado. À medida que ele pode ser analisado, pode ser detectado o material genético naquela amostra. O RNA se degrada rapidamente porque ele é menos estável, ele é uma fita única. Né? Então, a questão do DNA ser duas fitas acaba deixando ele mais estável. Então, se a gente coleta uma amostra e quer analisar o RNA, o ideal é que ele seja congelado a menos 80, o mais rápido possível, né? Em até 2 horas ou até 4 horas. Se esse sangue é coletado, fica lá na geladeira ou mesmo na bancada do centro de saúde o dia inteiro e vai ser encaminhado no dia seguinte, aquela amostra já não é confiável para ser testada para detecção de RNA, porque o RNA geralmente se degrada se não é feito nenhum tratamento específico. Então, acho que era isso, acho que ainda tem outras perguntas. Obrigado.